Até agora, energia hidrelétrica é a mais barata, em termos do que ela dura, da sua manutenção e também pelo fato da água ser gratuita. E da gente poder estocar. O vento podia ser vento também, mas você também viu ainda a tecnologia para estocar. Então, se a contribuição dos outros países, vamos supor que seja desenvolver uma tecnologia que seja capaz na eólica estocar, ter uma forma de você estocar, por exemplo,